pai ficou dos 10 aos 17 anos em um serviço de acolhimento. A mãe, ele nunca conheceu. O pai morreu. Ele ficou aos cuidados de uma tia, depois de uma prima, e foi parar na rua. Eu fiquei um tempo na rua, até um dia eu decidi ligar para a polícia e falar: olha, eu tô na rua, eu preciso de ajuda, eu preciso ir para algum lugar. Eu fui atendido pela Vara da Infância e eu fui abrigado no antigo CRT, né? Depois virou CA, Centro de Abrigamento e Reencontro. E lá eu passei a ver com a nova realidade, que é a realidade do abrigo. E os anos foram passando lentamente. Eu costumava ouvir o seguinte: a esperança, ela é a última que morre. Só que pra gente não existia esperança. Essa é a verdade. Quando você via uma criança mais nova indo embora, e os próprios técnicos do orfanato falavam: olha, não tem como mais você ser adotado. Você já foi colocado no cadastro de adoção, mas é impossível de você ser adotado porque você já está numa idade avançada, né? As pessoas que procuram uma criança para adotar um adolescente, eles procuram muito novo, né? No máximo até 3, 4, 5 anos estourando. Então, você não tinha mais esperança. Você falava: ah, a minha realidade é essa, a minha vida é essa, e aí o que vai ser? E a referência que a gente tinha era o que? Eram os meninos que tinham feito 18 anos, que estavam na rua, mas que às vezes voltavam lá no abrigo para conversar, para ver alguém, e você via que eles não estavam numa situação muito legal, né? Às vezes você recebia a notícia: ah, fulano foi preso, ah, fulano foi morto. Depois de uma adoção mal sucedida, Raí teve ainda mais certeza de que a sua vida depois dos 18 anos seria voltar para as ruas. Mas um estágio mudou tudo. Aí na Vara da Infância eu falava: olha, eu preciso de um emprego. Tô saindo do abrigo, eu não sei onde que eu vou morar, eu não sei com quem eu vou estar, e vocês me deram um prazo, o juiz me deu um prazo, e eu preciso de algo, eu preciso que vocês me ajudem, que se vocês não me ajudarem, se ninguém me ajudar, eu não vou poder me ajudar. Eu trabalho no programa social da Vara da Infância, e o Raí era nosso beneficiário lá, ele foi encaminhado para estágio e era acompanhado por nós. Fiquei sabendo da história dele, fiquei sensibilizado, porque incluía uma história de adoção mal sucedida, devolução, sabia que ele estava passando por um período depressivo. Encontrei nele um enorme potencial e um desejo também grande de pertencer a uma família, de buscar um pai, uma mãe, de ter uma referência. E isso coincidiu com uma disponibilidade interna e afetiva minha de ter mais um filho. E um dia eu estava diante dele, ele foi lá saber alguma coisa sobre o estágio, e quando eu olhei para ele, e eu senti no meu coração uma abertura enorme para acolher aquele jovem com a interesa, com a história dele. E foi então que aos 17 anos, Raí ganhou um pai e Gelson mais um filho. Sou muito melhor agora, né? Porque é uma experiência realmente incrível que a adoção, a convivência com Raí me permitiu. Ele é o Jesus na Terra na minha vida, porque ele foi o cara que ele não me conhecia, mas ele quis ser meu pai, né? Ele não quis saber de onde eu vinha, de quem eu era, ou o que tinha acontecido comigo, ou o que eu fiz no passado, enfim, não. Mas ele falou: é daqui pra frente, né? E hoje ele é minha inspiração. Achei que eu nunca fosse falar isso um dia, mas ele é o meu herói.